aqui a flauta, o mesmo modelo desta, porém esta tem a facilidade de ficar em duas partes. Boquilha, este aqui é o PVC, vedado aqui. Você consegue ajustar a afinação, porque tem pessoas que tocam muito para dentro ou muito para fora. Então, esse recurso de duas partes, você consegue ajustar